gente, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ou bem-vindas ao canal. Eu me chamo Jaqueline e estou aqui com mais um vídeo no canal, nesse local, nessa natureza, nessa praça maravilhosa, aqui de Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul, gente. Que paixão, que encanto, gente. Mas olha, para completar o ambiente, né? E olha esse casaco branco de pelinho maravilhoso. Separei também uma lingerie branca e uma meia colorida para dar aquela quebrada no look, né? Ficar assim, ó, encantado junto com essa natureza incrível que está, gente. É sério, uma lingerie branca, linda demais. Com esta meia, só aqui, ó, uma meia, gente, maravilhosa, colorida, e um saltinho branco para finalizar esse look. Com certeza, como eu sempre falo, não tem graça nenhuma não usar salto alto, porque não vai ficar elegante, não vai ficar bacana. Mas se você gosta, como eu sempre falo, desse tipo de vídeo, curte natureza, não se esqueçam de que se inscreverem no canal, de deixarem o like, ativarem suas notificações para não perder nenhum vídeo, tá certo? E aqui embaixo, em mostrar mais, tá tudo sobre mim. Tudinho que você quer saber, meus outros canais, minhas redes sociais. Agora, olha essa natureza. Que incrível! Tem plantas, muitas árvores, um local apaixonante e encantado demais. Não, é lindo demais, é tudo perfeito. É muita natureza, uma mistura, né? De praça com lazer. Gente, é lindo. Essas flores com esse verde oscilando de tons. Gente, que demais essa roupa que eu estou. Vai estar demais. Agora estarei aqui desfilando para vocês e mostrando de um jeito perfeito e incrível, tá? Então fique até o final, bebê. Então, bebê, o que você achou?
Eu amei esse estilo de vídeo, eu curti demais. Quero saber você, se você curtiu, se você gostou. Gostou desse conjunto fofo, né? E ao mesmo tempo muito arrumadinho. Você entendeu o que eu quis dizer, não é mesmo? Se você gostou, não se esqueça então de se inscrever no canal, de deixar seu like, ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. E como eu sempre falo, aqui embaixo na descrição e mostrar mais está tudo sobre o Mijack. Tudo, quando eu digo tudo o que você quer saber, tudinho, tudinho mesmo. Tenho outros canais, minhas redes sociais, meu Patreon. Gente, tá tudo aqui embaixo, então corram lá. E no primeiro comentário fixado também, tá? Eu quero ver comentário top. Eu quero ver comentário maravilhoso, né, gente? Porque olha esse conjunto, né? E a minha disposição de estar nesse ambiente, tá? Ó, só pra avisar vocês, tá? Vamos aqui, aproveitando esse momento especial pra você, tirando esse tempo que eu de coração pra trazer conteúdos diferentes aqui pro YouTube. Tá certo, bebê? E obrigado por estar presente. Um beijão da Jaque e até o próximo vídeo.